Para ter controle, medidas simples como o uso das pulseiras invioláveis da Print7 são extremamente eficazes. Em parques, camarotes e alas VIP, campings, clubes, shows, danceterias, eventos e excursões ou até na praia. As pulseiras de identificação da Print7 são confeccionadas em um material resistente e impermeável. Além disso, as pulseiras da Print7 são intransferíveis quando aplicadas corretamente. A Print7 também tem outros mecanismos de segurança disponíveis na pulseira, tarja holográfica e impressão de autenticidade visível somente à luz negra, numeração sequencial e código de barras opcionais. Para ter segurança, é preciso controle, e controle com qualidade, só utilizando as pulseiras da Print7. Experiência é sinônimo de tranquilidade. Competência é garantia de tempo. Inteligência é trabalhar com qualidade. LC Salvador, sempre contabilizando o sucesso da sua empresa. Na CompuBlue você encontra processadores, monitores, placas, impressoras, notebooks, periféricos, cartuchos, toners e todas as licenças de softwares da Microsoft. CompuBlue, desde 96, o melhor em informática. Muito mais informação sobre o mundo digital na sua TV. O Rádio só voltou e agora o nosso assunto é o Game da Semana. E com ele, né, Ciro? Ciro, mais corrido, tava catando, né? Aqui. Ele é muito ruim. Aqui, ó, hoje a gente vai apresentar o Reis, de WTCC Game, que é um campeonato muito conhecido lá na Europa, Estados Unidos, né? E é um jogo bem legal, um jogo de corrida. E esse vem com uma expansão ainda. Conseguiu jogar? Sim. É, carro e futebol com Anderson é uma lástima. Não, vamos, mas, ó, o último de ele... futebol foi muito bem de corrida também. Vamos ver, né? Sorte que tinha o Tavinho e o João Vitor lá pra te ajudar, né? Então tá, valeu. Então vamos ver o jogo de corrida, vamos ver como é que o Anderson se sai. Vamos lá. Então vamos conhecer o Race de WTCC Game. Neste jogo aqui em particular, vem a expansão Caterham, que é uma expansão que oferece aqueles carros antigos ali dos primórdios da Fórmula 1, muito legal. Selecionei ali Kick Race, ou seja, uma corrida rápida, a pista de Monza, então aqui eu vou procurar por Caterham, tem algumas categorias aqui, eu vou selecionar essa categoria mais baixa, e aqui então os carros e pilotos que a gente pode selecionar. É claro que ali do lado direito a gente observa que o que muda mesmo são as cores. Eu vou pegar então essa daqui que é mais parecida com o Brasil, ali, amarelo e verde, a gente pode ver informações do carro e tal. Também a gente pode selecionar ali os settings daquela corrida, ou seja, quantidade de voltas, outras configurações básicas. E a gente vai entrar agora realmente na corrida, no modo de corrida. O legal é que tem um realismo muito grande no jogo. Por exemplo, não abriu o sinal ainda, eu tentei arrancar ali, né, já tem uma penalidade, e agora sim, abrindo o sinal, posso, né, entrar ali e disputar a corrida. Tem vários modos de visualização diferentes, ele sempre inicia com aquele modo dentro do cockpit, onde a gente vai alternando com a tecla Tab, e eu prefiro esse modo aqui, que é esse um pouco mais distante, né? Então a gente tem a visão interna do cockpit, onde a gente observa até o retrovisor do carro, uma visão onde a gente vê somente a dianteira do carro, aquela visão onde não tem carro nenhum, como se fosse em primeira pessoa, a gente só vê a pista, e essa, né, que oferece uma visualização melhor ali da pista. Como eu selecionei um modo de dificuldade um pouco mais baixo, então ele vai sempre dando dicas. Então, de vez em quando a gente observa que ali acima aparece, né, uma numeração, que seria a marcha, indicando também o tipo de curva que vai ter adiante, e a gente pode reduzir, entrar naquela mesma marcha, fazer a curva direitinho. Ó, legal que eu tirei em primeiro lugar antes ali naquele modo Caterham. Agora, o modo ali onde a gente tem um carro, uma BMW, né, e também a gente vai, aguarda aqui, ó, abrir o sinal verde, daí sim a gente entra na corrida, né. Também, muito legal o realismo do jogo, a gente observa ali até as grades de proteção dentro do carro, né, os detalhes do carro, marca, tudo isso ficou muito bom, né, a pista ali, o asfalto, também vai me oferecendo dicas ali.
Um detalhe interessante, aquele carro anterior lá, o carro do Caterham, né, era muito mais fácil de dirigir, muito mais estável que esses aqui. E, por exemplo, nesse caso ali, o carro ele tinha até uma limitação, chegava numa velocidade e eu não conseguia ultrapassar aquilo. Agora uma corrida com um carro um pouco mais novo, né, que seria do próprio WTCC, que é uma BMW também, nesse caso aqui, desculpa, isso aqui é um Honda. Agora a gente abriu o sinal, ó, é a mesma pista também, né, e o legal, por exemplo, eu vou dirigir um pouquinho aqui dentro do cockpit, a gente vê ali o retrovisor, né, do lado esquerdo, tá, a gente vê ali acima também, o detalhezinho lá no volante, aparece ali os pontinhos ali indicando que eu tenho que trocar de marcha, né. É claro que eu estou aqui com o câmbio automático, mas a gente pode jogar com o câmbio manual também, fica muito legal. E aqui, visualizando internamente do carro, como eu comentei antes ali, aparece, né, no painel todas as informações ali com relação à velocidade, tal, marcha, né, o legal também ali, as mãos do piloto ali, ele vai, né, trocando a marcha, tudo, o carro trepida, por exemplo, aqui eu peguei, né, no caso ali a rua, né, ele vai trepidando, isso atrapalha também na corrida, né, vou acabar perdendo algumas posições, só que mesmo assim eu estou numa posição boa, estou de 5 de 6, estou ganhando de alguém e o cara quebrou. Mas é um jogo muito bom e eu indico. Valeu, Anderson! E você aí de casa, já acessou o portal de conteúdo do Rarsoft? Lá você pode assistir as últimas edições do programa na hora em que quiser. Além disso, tem o nosso podcast, as notícias do setor de TI, que o Ciro está sempre lendo, as colunas, né? Lá tem os colunistas. O Anderson é um que publica lá, de cada 106 meses, né, ele publica uma coluna lá, né, e a agenda de eventos, o mural e ainda o cadastro que você preenche e concorre aos prêmios que a gente sorteia aqui. O endereço é o www.hstv.com.br. Ciro, vamos mandar mais prêmio pro pessoal de casa? Vamos lá, Elton, vamos mandar um antivírus AVG e um game da CD Expert para Franciele do Carmo, da cidade de Maringá, no Paraná. A Franciele assiste o Hardsoft pela TV Cidade de Maringá. E ela diz o seguinte, o programa é 10. Então valeu a Franciele pela participação. Pessoal, espera aí que tem um recado para vocês, o Hardsoft já volta, hein?